Janeiro aqui, galera. Bem-vindos a mais um vídeo. Hoje tá frio pra cacete, mano. Nossa, tá muito frio hoje, velho. Hoje eu tô indo no correio. Vou mandar um pacote pro Brasil. Vou mostrar pra vocês como que... Como que manda, né? Tipo, é normal, vai no correio e manda. Não me diga! Beleza? Mas antes, se você não for inscrito, se inscreva no canal. Dê um like, beleza? Pra fortalecer os vídeos e compartilha aí com seus amigos, beleza? Estamos a 500 inscritos, já chegamos no 400, eu acredito que agora tá mais próximo do 500 do relógio, só falta 100 agora. Anyway, beleza? Espero que vocês gostem do vídeo aí. Deixa eu send this to Brazil, please. Sure, do me a favor. What is it that you're sending? Brazil. What is it? Oh, it's a mouse. Mm-hmm. Let out. Right mouse and the value. Don't worry about the weight. I just need the value. All right. Should I put all the address and stuff here? Yes, please. Name, address, and the address of Brazil. Okay. Yeah. All right. You can write it whatever way you want. As long as everything's there, I just gotta tell you what to do. Oh, okay. Do you have to wear costume? Yeah. So what's your costume? I don't know yet. Yeah. See it. What? Oh. Yeah. Oh, but it's a good change. Yeah. All right, thank you, guys. How you doing? Tá lá, apostado. Vamos ver quanto tempo vai chegar, né? Mandei pelo correio normal, foi 32 dólares aquela caixinha ali que eu tava na mão. É misericórdia! Cachorro bonito, velho. Então, não sei se compensa mandar coisa pro Brasil, porque vocês viram aí, né? 32 dólares pra você mandar aquele pacotinho pequeno, né? Se é um negócio, assim, pequeno, não sei, depende do valor também, né? Você paga 30 dólares só de envio, né? Às vezes você comprou um negócio de 10, beleza, aí fica 40 dólares. Mas tipo assim, é muito caro, mano. Nem assim, né? Vale a pena, acho que só uma coisa cara mesmo pra compensar. Você paga 32 dólares pra enviar, né? E agora parece que tem a taxa do correio, né, que você paga 15 reais, né, por qualquer encomenda internacional, né, então acho que vai compensar menos ainda, né. Mas é isso, esse foi um vídeo rápido aí, só pra mostrar mesmo, tipo, é super simples, né. Eu não sei se o pessoal lá fala português ali na loja, né, eu não sei se o pessoal fala português ali no correio, né, mas eu sempre converso em inglês com eles e... Sempre vejo eles conversando em inglês, então... Mas tem alguns outros postos aqui que eu sei que eles falam português, né? Então aí pra quem tá aqui e nunca enviou coisa pro Brasil, né? Pode tentar, tipo, não tem segredo, você leva lá. Só vão te pedir o endereço que você quer mandar. E acabou, eles pesam na hora lá. E envia, tipo, não tem segredo, beleza, gente? Então, gente, pra mandar qualquer coisa pro Brasil, precisa do peso e do tamanho do pacote que você vai enviar, né? Como lá não tinha uma tabela nem nada do tipo, eu fui no site dos Correios e eu olhei lá quanto que fica pra mandar o PlayStation 4 pro Brasil. Então, o PlayStation 4 é sem rastreio, mais simples mesmo, tipo, você só envia lá e sem o código de rastreamento, vai ficar por 70 dólares.
tipo, mó caro. Com rastreamento fica 97, quase 100 dólares pra você mandar. Relógio, perfume, iPhone, que é pequeno, né, igual esse pacote que eu mandei hoje, sai por 32 dólares sem rastreio e 63 com rastreio. E um tênis, pra você mandar um tênis, sai 44 sem rastreio e 67 com rastreio, beleza? Uma camiseta, pra mandar uma camiseta aqui pro Brasil, sai 31 dólares, então, tipo, não compensa. Sempre vai ter coisa que compensa e sempre vai ter coisa que não compensa mandar pro Brasil, né? Beleza? Antes de terminar o vídeo, eu queria dar um recado, né? Eu tô planejando fazer alguns vídeos contando umas histórias que aconteceram comigo aqui nos Estados Unidos, né? Vai ser vídeo bem simples em casa mesmo, né? Eu contando pra vocês, né? Não sei. Se for legal, eu continuo, né? Se vocês gostarem, eu continuo, né? Vou colocar ele no meio da semana, tá bom? Vou filmar ainda. E posto no meio da semana, eu aviso pra vocês ou no Instagram, no Facebook, beleza? E se você gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal pra não perder os próximos vídeos. Ativa o sininho das notificações, né? Que aí você sempre vai saber quando sair o vídeo novo, né? Beleza? Eu vou ficando por aqui. Eu sou o Neru e... Bye, bye.